ele precisa estar bem, mas muito bem cozido para ele ficar bem macio. Após, acrescente 200 ml de leite semidesnatado ou algum leite vegetal para uma opção vegetariana. 200 ml de leite de coco, e de 5 a 6 colheres de sopa cheias de açúcar mascavo, ou caso você não goste de açúcar mascavo, você pode colocar outro tipo de açúcar. Mas eu acredito que esse açúcar deixa um gostinho todo especial na receita. Agora é só mexer e deixar em fogo baixo até a fervura. Depois, acrescente 2 colheres de creme de leite light ou de soja. Prontinho, nosso arroz doce já está finalizado. E uma dica é que durante o processo você pode acrescentar coco ralado ou até a canela em pau, né? Para deixar um gostinho todo especial na sua receita. Ao servir, você pode acrescentar canela em pó e também, se desejar, salpique um pouquinho de açúcar mascavo, que com certeza vai ficar uma delícia. E essa é a nossa receita, espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal se você não é inscrito, ativar o sininho de notificação e deixar aquele comentário repleto de amor. Um grande beijo, até a próxima!